aprendes a correr com a alcateia, um dia destes serás tu o jantar. A selva já não é segura para ti. Mas esta é a minha casa. Só o homem te pode proteger agora. Pobre e pequena cria. O que é que estás a fazer nas profundezas da selva? Ouvir. Os meus ouvidos sabem ouvir. Apenas eu te posso proteger. O extraordinário é demais. O que é isso? É uma canção sobre a boa vida. Nada vai parar até ter este rapaz. Se alguma coisa acontecer ao rapaz, eu nunca me vou perdoar. Os ursos na selva não hibernam. Eu não hiberno, durmo cestas. Esta é a lei da selva, tão antiga e imutável quanto o céu. Quando o lobo vê a viola morre, mas prospera o lobo que é fiel. Como a era que envolve o tronco, a lei sobe, desce e volteia. Pois a força da alcateia é o lobo e a força do lobo é a alcateia.